Ótima. Que paga é o vinho. E o canal chama-se Irmãos Dia. O primeiro vídeo do canal e neste jogo eu vou colocar no blog. Mano, uma bomba ia me acertando. E nós temos dado os alunos de espera que muito muito mais fácil. A meta do Alex no primeiro vídeo é... E eu estou a seguir aqui a minha irmã, essa minha irmã explodida. Eu estava aqui, não? Olha, foi bem que eu não Agora vamos para o parkour, com esse batinho de trampolim? Não, ok. Ah, vou para o parkour de trampolim. Se eu for o azul, tem o vermelho. Eu estava quase no trampolim, mas começou o jogo. Tudo aqui para isso. Ai, meu Deus, como é que vai ficar? A gente vai fazer os beijinhos de um dia, os comentários que vocês comentaram.
Não, eu quero ver o que vocês podem fazer. E só podemos escolher como é que eles foram pois, né? Só podemos escolher. Não, eu tava no. Eu tô novo no branco! Cada dia, 4 pessoas. E depois no outro dia vai ter aí. Mais pessoas. Não, tem 4. Ai, vai. Vou seguir os outros. Eu vou seguir esta menina. Eu tô na ponta. Eu tô no meio. Ok. Fica uma menina com a camisola. Aí temos com. Correios. Estou bugado. Eu morri. Eu vou ver o meu irmão. Estou bugado? Não. Tudo. Não tem que sair. Então, gente, agora vou te dar vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem seu like. E tchau. Foi. Tchau. Tirou o vídeo.